Bom dia. E aí você que ronca? Beleza? Então, hoje eu ronquei à noite, tá ligado? E aí, ganhei, ó, uma unhada. Ela falou que foi sem querer. Só o sangue, pisou meu rosto. Eu tô com a unha. Vou ficar todo marcado. Pessoas se fosse no olho, tinha arrancado o olho. É louco. Só porque eu ronquei, mano. Então, atenção, marido, você aí, ó. Você que ronca, toma cuidado. Vai que ela pega outra coisa sua. E ó, mulher quando tá dormindo é melhor não acordar, viu? Porque tem umas que são perigosas.